faço mestrado em Engenharia Oceânica na COPPA. Durante a minha graduação, eu participei da equipe Minerva Náutica por 3 anos, então eu fui a 3 dunas. E no último duna que eu participei, eu fui responsável pelo projeto de um dos cascos da equipe. E a ideia de ter que bolar cada curva do casco, desde o plano de linhas até cada encaixe dos equipamentos mecânicos para finalizar a construção em si, foi uma experiência única que eu nunca achei que ia passar na minha vida. E eu aprendi muito nesse ano, desde questões de gerenciamento do projeto até hidrodinâmica mesmo, que funciona, até a parte técnica de quais materiais usar. E ter que pensar nisso tudo, ter que fazer isso tudo virar um projeto mesmo, virar um barco de verdade. Isso agregou muito na minha vida profissional, então eu carrego essa experiência até hoje e eu mergulho muito disso.